sentado eu estava, muito me interessava, ouvindo o professor assim dizer. Fiquei bem mais atento, quando em certo momento se pôs no quadro negro a escrever. Quanto mais o ouvia, mais e mais aprendia, anotei tudo pra não me esquecer. O significado deixou bem explicado, o sentido da palavra converter. Bom Deus, ver Deus, ter Deus, junte as três partes do começo e irás ver. Bom Deus, ver Deus, ter Deus, formam a palavra que se chama converter. Três partes se divide, cada uma coincide, uma lição importante para nós. Nove letras somente, Deus fala com o crente, nem sempre compreendemos sua voz. Deus quer que sua igreja constantemente esteja firmada na palavra converter. Todos os dias de vida, ser nova convertida, servindo ao Senhor permanecer. Bom Deus, ver Deus, ter Deus, junte as três partes do começo e irás ver. Bom Deus, ver Deus, ter Deus, formam a palavra que se chama converter. Bom Deus, ver Deus, ter Deus, é maravilhoso todo dia aprender. Quero ser com Deus, ter Deus, ter Deus, é maravilhoso todo dia aprender. Com Deus, ver Deus, ter Deus, novo convertido todo dia quero ser. Com Deus, ver Deus, ter Deus, é maravilhoso todo dia aprender. Com Deus, ver Deus, ter Deus, novo convertido. Meu amigo, acredite, o meu Deus não tem limite. Dizer tudo sobre Ele, quem sou eu? É impossível a criatura expressar-se à altura o poder incomparável do meu Deus. Nem até que avança dia a dia poderá medir a altura do Senhor. Dizer tudo sobre Deus ainda não apareceu, nem irá aparecer computador. Nem a Rússia, suas potências, o Japão com toda a ciência, nem o próprio Israel que ele escolheu, nem os Estados Unidos, nem o mundo inteiro unido poderá medir o poder do meu Deus. Não terá compositor, nem o sábio escritor, eloquência no mais fiel pregador, ser capaz de descrever o amor e o poder, a supremacia do meu Criador. Nem a tecnologia que avança dia a dia,
poderá medir a altura do Senhor. Dizer tudo sobre Deus ainda não apareceu, nem irá aparecer o computador. Mas eu tenho a alegria que a tecnologia, por mais sábia, não compreende o meu louvor. Ao dizer nos versos meus que este poderoso Deus, por misericórdias, é o meu Senhor. Nem a tecnologia que avança dia a dia poderá medir a altura do Senhor. Dizer tudo sobre Deus ainda não apareceu, nem irá aparecer computador. Ainda que falta uma coisa, seja lá o que for, e quer viver tão pouco receber a graça e o poder do Senhor. Ainda que falta uma coisa, talvez você diga, não tem nada a ver. O amor desapareceu, tem surgido intriga em lugar de poder. A falta da humilhação, e onde está o perdão que Jesus ensinou? Pregamos a realidade, quando na verdade de nós se ausentou. Ainda te falta uma coisa, na tua consciência marcado ficou. Aquele pecado oculto, com medo você ainda não confessou. Isso tem sido um espinho, aos poucos vai indo ferindo teu ser. Enquanto guardares contigo, será um perigo só te fará sofrer. Ainda te falta uma coisa, seja lá o que for, e deve ver tão pouco receber a graça e o poder do Senhor. Uma coisa, se a idolatria não te desprendeu, santinhos, quem sabe rosários, na mala ou armário você escondeu. Deus não dá sua glória a outro, se você se encontra em tal situação. Conserte-se com Deus agora, jogue tudo fora o que é abominação. Não se prenda em suas riquezas, outras belezas, pois tudo se vai. Aqui tudo é passageiro, é melhor ser herdeiro no reino do Pai. Se ainda te falta uma coisa, excelente coisa é andar na luz. Abominar todo embaraço,
que caminhar nos passos de Cristo Jesus. Mas ainda que falta uma coisa, seja lá o que for, me pede ver tão pouco receber a graça e o poder do Senhor. Dois tipos de sementes semeadas neste chão vão brotando e crescendo, juntas estão parecendo em perfeita união. São dois tipos de sementes, como eu sei, é um perigo. Breve chegará a ceifa, qual delas você aceita ser o joio ou o trigo? Quem é joio nesta igreja, se tiver não é feliz. Você sabe que tão logo serás lançado no fogo, como a Santa Bíblia diz. Quem é trigo nesta igreja, este tem grande valor. É um servo abençoado, porque será bem guardado no celeiro do Senhor. Quem é joio nesta igreja, acho que não há ninguém. Se mudastes de atitude, Deus te guarde e te ajude, eu lhe dou meus parabéns. Quem é trigo nesta igreja, bem maior ficou a luz. Serás mais arrancado e se arrebatado para o celeiro de Jesus. Vários anos eu estou viajando e até hoje não parei de andar. Sou um peregrino, mas prossigo cantando, porque bem sei onde desejo chegar. Longa é a jornada, isso eu reconheço, e o cansaço às vezes vem sobre mim. Esta viagem só será com sucesso se eu conseguir caminhar até o fim. Quanto ao descanso, eu estou bem ciente, no santo mapa sobre isto eu li. Está escrito que o descanso do crente, disse o profeta, que não será aqui.
trago comigo cicatrizes de provas, de pedregais e espinhos onde passei. Me lembro do céu e minha fé se renova na esperança que em breve chegarei. Nesta viagem não se pode parar nem um minuto sequer para dormir, pra não acontecer alguém te roubar o privilégio que terei no porvir. A cada passo vou chegando mais perto, me sinto próximo ao ponto final. Em glória ao céu me receberá, por certo, é lá que está o meu descanso eternal. Em glória ao céu me receberá, por certo, é lá que está o meu descanso eternal. Águas de Mara, você pode estar a sofrer o amargo do pesado fardo que estás a levar. Só existe um remédio, e que santo remédio! A receita eu tenho, é o símbolo do lenho pra água sarar. Veja o que aconteceu com Israel certo dia, quando ali chegara, as águas de Mara beber não podia. Deus falou com Moisés: lance o lenho na água. E assim o fez, e o lenho desfez o amargor que havia. Este lenho hoje é Cristo, para dar que o teu sofrer. Se você perecendo, chorando, dizendo que hei de fazer. Se eu já fiz de tudo, estou sofrendo. A resposta eu tenho, Jesus é o lenho que falta em você. Nestes versos suponho há um rio em você, no seu interior um amargo sabor é que te faz sofrer. Lágrimas acontecem em lugar de sorrir. Maria, analise, é você quem precisa um conserto fazer. Jesus Cristo é o lenho, está perto de ti. Ele é o Senhor que sara das águas de Mara, faz um bálsamo ir. Suas águas amargas doces se tornarão no seu jeito de ser, no seu jeito de andar, de pensar, de agir. Jesus Cristo é o lenho, tudo doce ele faz. E o amargo da alma implanta a calma, enchendo-a de paz. Aos olhares de muitos
você será uma luz. Se você pode crer, irão ver em você o doce amor de Jesus. Carrasco prender o povo de Deus, porém eis que de repente cercou-lhe um resplendor. Saulo ouviu nitidamente a repreensão do Senhor. Seu orgulho e imponência tudo ali terminou. Cego e já na dependência, Saulo de Tarso ficou. Quem persegue este povo
com Deus vai contas prestar, porque é mexer com fogo, pode mesmo é se queimar. Saulo fora conduzido, porque não podia ver, desde então foi convertido um pregador com poder. Quando lendo em suas cartas de um ungido escritor, nossos corações se fartam na doutrina do Senhor. Saulo, desde o começo, vemos o quanto sofreu, bem caro pagou o preço, mas foi usado por Deus. Sua coragem, lealdade, o seu zelo, o seu amor, foram todos dedicados a serviço do registrado suas viagens, obstáculos, tudo mais, nos revela a coragem, o interesse pela paz.